Não compre o Cibutran 2 antes de ouvir o que eu tenho para te falar. É isso mesmo. O Cibutran 2 não é exatamente tudo isso que você vê pela internet. Escuta tudo que eu vou te falar nesse vídeo se você não quiser perder o seu dinheiro. Antes de mais nada, eu fui atrás, pesquisei por diversos sites, diversas informações e encontrei de fato o site oficial do fabricante do Cibutran 2. Ele está aqui na descrição do vídeo, mas eu vou te pedir para não clicar ainda. Escuta o que eu vou te falar, é tudo que eu vou te explicar. Depois você vai lá e acessa com calma, beleza? Então, pessoal, por que, que eu vim aqui falar? Tem muita gente reclamando, falando que não está tendo resultados com o Cibutran 2. E por que, que tem uns que tem resultado e outros não? A resposta é muito simples, né? Infelizmente, a gente tem que lidar todos os dias com falsificações no mercado. É isso mesmo. Hoje é muito simples uma pessoa que tem um conhecimento mínimo de informática fazer um site falsificado e fazer uma oferta de um produto. E a gente, como leigo, acaba caindo nesses golpes. E pessoas estão aí se beneficiando com tudo isso. Por que o Cibutran 2 está tendo cada vez mais casos de falsificação? Porque é um produto que realmente está ganhando cada vez mais fama no mercado pela sua eficiência. Quem não quer perder peso? de forma natural, sem aquele efeito sanfona, porque as substâncias contidas nele é, proporcionam justamente para que isso aconteça. Então, fiquei muito assim insatisfeito, indignado com isso e falei não vou comprar mais e tal e falei não é justo. Eu vou pesquisar e de fato encontrei o site oficial. Foi aí que eu fiz a compra e me deparei até com uma oferta lá e fiquei muito feliz porque eu fiz uma economia. Então é, ainda está ativa, está aqui no link da descrição. Eu vou mostrar para vocês. Eu comprei esse sachê aqui. Ó. Eu fui imaginando em comprar o um pote. O um pote que eu sempre conheci com 60 cápsulas, mas eles estão com essa nova oferta agora do Cibutran e sachê. Esse sachê ele contém 120 cápsulas, que é correspondente a um tratamento de dois meses. Como que você toma o Cibutran? Você toma duas cápsulas ao dia uma uma hora antes do almoço e a outra uma hora antes do jantar então são nas duas principais refeições você pode fazer o uso diário seguindo a risca todas as informações contidas aqui para esse uso do Cibutran você vai comprar você vai ter resultado e o que eu achei mais interessante além da garantia de 30 dias é que para mim não teve nenhum efeito colateral eu Comecei a fazer o uso todos os dias, me sentindo super bem. E eu tive, assim, um, eu tenho um problema muito sério com doce. Então, eu consegui eliminar é, o uso de doce em excesso. porque Ele acaba diminuindo a sua vontade de ingestão do doce, do açúcar. Então, eu consegui diminuir o açúcar do café, parei ali com aquela sobremesa todo dia depois do almoço e tem me ajudado muito. Então, fique muito atento aonde você compra. Eu garanto para vocês que esse site aqui é o site oficial, porque comprei, com sete dias eu recebi na minha casa, estou fazendo uso. O que, que eu recomendo? Eu comprei para mim e para minha esposa. Né? O que eu recomendo recomendado é de 3 a 6 sachês. Então, pode fazer a compra sem preocupação, acesse o link. Depois você volta aqui e comente qual foi o seu resultado, que eu vou ficar muito feliz. E é bom a gente poder ajudar outras pessoas também. Então, obrigado, espero ter ajudado com esse meu depoimento. Fica com Deus, beleza? Um abraço.